שלום א-טודוס, אסתם מוס אנטס די ראש השנה, בעזרת השם. אשנצ'י סביק, נסה פסטה, תמוס, מצווה, כרידה, כעת, תוקע או שופר. אשנצ'י סביק, כואב, אובלור דס המצווה, אופודר, התווייז דס המצווה, אשנצ'י סביק, אשנצ'י לימרה, אברהם יצחק יעקב, עקדת יצחק. אשנצ'י... tem o poder através dessa mitzvah. Tem escrito que Hashem, que está sentando sobre a cadeira, o trono de Din, de julgamento, através desse som do Shofar, se levanta e senta sobre o trono de Rahamim. E a pergunta é, esse ano, Rosh Hashanah, o primeiro dia, que é o principal, que Rosh Hashanah é o primeiro dia do ano, então, primeiro dia de Tishrei vai cair o Shabat. No segundo dia a gente vai fazer o Shofar, a gente vai tocar o Shofar, mas primeiro dia aparentemente a gente não vai poder ter esse essa proteção. Os mesmo falaram que não toca Shofar quando cai Shabat por causa que ele vai ele vai acabar carregando o Shofar fora. Lá no Rishu Tarabim, lugar público, que está proibido o Shabat. Então, já que é proibido o Shabat, é, esse ano cai Shabat, então não vai tocar o Shofar. Mas como? Como a gente vai ficar? Será que a gente vai ficar sem proteção esse ano? Como se fosse que a gente vai chegar para o julgamento sem no advogado? O Shofar é como se fosse nosso advogado. Então, como a gente vai chegar para esse dia sem no Shofar? Explica o Benishai uma coisa muito forte. Ele fala que o próprio Shabat, ele tem o poder de fazer a mesma proteção que faz o Shofar. O Shabat, ele protege a pessoa. Como a gente fala, que é Shabat que Está escrito no, no canto famoso, quando eu vou... Guardar o Shabat, a Shem vai me guardar, vai me proteger. Então, a Shabat é uma proteção. A Shabat consegue substituir o shofar. Mas, então, vamos tentar entender por que o Shabat vai substituir o shofar. Então, a primeira explicação: ok, que o Shabat consegue substituir o shofar? Porque todo um dos motivos principais que a gente toca o shofar. É para mostrar para a Hashem que, apesar de nossos pecados, apesar que a gente não se comportou como deveria se comportar, mesmo assim, a gente é o os escravos dele, os empregados dele, ele é o nosso rei. Eu o chofar, quando a gente toca o chofar, é para coroar o rei. Quando você fala coroar o rei, o que quer dizer? De falar que eu sou o escravo do rei. Isso quer dizer que o rei. Então a gente, como se fosse, declara uma declaração que Hashem é nosso rei. É uma forma de declarar que, apesar de tudo que fiz errado, toda minha vontade, quem sou eu, sou o servo de Hashem. A mesma coisa com o Shabbat. Por quê? O Chafetz Chaim fala que o Shabbat. A gente sabe que o Shabat a gente fala que, ele é, que é chamado de Ot, um sinal, um sinal entre que mostra a conexão entre Hashem e a gente. Por que um sinal? Explica o Chafetz Chaim como alguém que tem, vamos dizer um supermercado, que está aberto todo dia. Um dia de repente está fechado, segundo dia está fechado, terceiro dia está fechado. Qual o momento que as pessoas que moram no bairro vão entender que não vai ter mais supermercado? Não por causa que está fechado. No momento que vai tirar a placa de cima. A placa que tem escrito supermercado vai tirar, isso mostra que não vai ter mais supermercado. O Shabat é a mesma coisa. Uma pessoa pode ser muito material durante a semana, de vez em quando esquecer rezas ou fazer pecados e tudo isso. Mas no momento do Shabbat, ele tem um dia que ainda lá ele fala, eu guardo o Shabbat, tem uma forma de falar, eu pertenço a Hashem. Mesmo que eu fiz coisas erradas, eu sou 100% o servo de Hashem. Fala o Chafetz Chaim, o Shabbat é a placa. Eu tenho aí uma placa, eu sou servo de Hashem. mesmo que eu poderia acontecer que eu fiz uma coisa errada. Então, por isso que o Shabat, que mostra que você é o servo de Hashem, que você não está trabalhando, você não é, faz coisas materiais no Shabat, isso exatamente substituindo o shofar, que o shofar também não é para coroar que Hashem é o rei. Então, isso, por isso que o Shabat está substituindo, isso fala o ben como se fosse quando cai o Shabat, já a gente não precisa do shofar. Isso é o ponto. Segunda a explicação aqui, vamos entender o que faz o shofar, de onde ele chega. Chegou a primeira vez, está escrito na Torá que faz lembrar o shofar. A gente sabe que através do shofar a gente lembra de Akedat Yitzhak. Shem fala para a vir, não pega seu filho, faz ele como sacrifício. Quando ele chega lá, coloca o filho dele sobre o altar. Shem fala para ele: não toca seu filho. E aí, nesse momento, Abraão Vino está vendo um carneiro. Esse carneiro está escrito que os chifres dele estavam sendo presos, presos na árvore. E aí, Abraão Vino pega esse carneiro e faz ele como sacrifício. O que quer é dizer que Então, daqui chega os chifres, a gente pega, a gente faz sofá. Mas por que. O pastor frisa para falar que os chifres estavam lá, ficando presos no, na árvore. Então, aqui tem um grande, grande ensinamento. Os chifres representam a proteção, o orgulho, a arrogância do próprio carneiro. Isso é como se fosse a proteção dele. Então, os chifres representam uma gavá, um orgulho, uma arrogância. Quando a gente rocha Shana, a gente pega esse chifre que representa isso, a gente fala: a gente dedica esse chifre para você, Hashem. Toda essa parte não tem a ver. A arrogância fora de mim. Tudo isso é para te louvar, Hashem, através desse sofá. Então o chofar representa que como se fosse nossa proteção nossa parte que aparentemente dá para a gente segurança a gente fala não temos nenhuma segurança nenhuma gava nenhuma orgulho nenhuma arrogância tudo é para você achar. é isso que tem no sofá. e tem aqui um, um ensinamento muito forte que se uma uma pessoa sempre ele vai segurar esse orgulho O que quer dizer segurar seu orgulho Vai querer que sempre a vida vai ser exatamente como ele acha. Ele vai sempre se colocar mais seguros, mais seguros na vida, porque ele quer ficar controlando cada coisa e coisa. Se uma pessoa ele faz isso, ele acha que ele está resolvendo as coisas na vida dele. Mas ele acaba ficando preso, como esse chifre que fica preso lá na árvore. Então isso é o ponto de shofar de falar para a Kadosh Baruch Hu toda a parte de segurança, tudo confiando em você, não tem nada a ver para mim. Isso é, isso é o ponto que fala o Rabi Akiva Buchatsira, uma grande dica que uma pessoa que quer fazer shofar de verdade, uma pessoa não somente isso, tem uma grande segurança que é achei mesmo vai fazer ele passar rápido é fácil o julgamento fala a Rabbi Akiva é a Anavá. humildade com a pessoa ele vai ficar durante esses dias pessoa uma pessoa falou uma coisa ruim para ele ele abre mão na casa dele a esposa falou uma coisa abre mão abre mão nesses dias a gente abre mão de tudo a gente vai falar a eu não sou nada. Tudo tem a ver com você. Fala, Rabbi Akiva Bucharzira, esse ato ele tem um poder incrível para poder fazer a pessoa ganhar no julgamento. Ele fala assim: a gente sabe que o Satan, a força negativa, se chama Samech Mem Alef Lamed, E isso, isso o Satan. Como a gente vai com Conseguir ganhar esse Samechmem, ele sabe com a anava, porque ele fala, Samechmem alef de valor número 131. anava e 131 tem o poder de ganhar esse Satan. É assim que ele fala no passo que está escrito, Yadrech Anavimba Mishpat. A cada os humildes, ele não que vai julgar, ele vai simplesmente orientar eles. Como? Ganhar do julgamento. Isso que fala Rabia Koba Bukhatsira. É isso que a gente faz com o nosso A gente fala, Hashem, todo esse orgulho, tudo isso está com você, não comigo. Essa Ana vai, vai fazer para ganhar o julgamento. E esse ano, o Shabat que vai fazer isso. A gente sabe que o Shabat representa alguém que ele é pronto de abrir mão, de não trabalhar o Shabat, porque ele fala, Hashem. Toda a parnassá, toda a minha segurança tem a ver com você. Shabat, não vou trabalhar. É uma declaração. Que as coisas não dependem dele. Que mesmo que ele trabalhou seis dias, ele sabe que ele vai parar agora de trabalhar. Porque o que, que vai trazer a parnassá dele? E o Shabbat, é o Shabat. Não os seis dias do trabalho. O Shabat é isso que vai trazer o sustento. Então ele está declarando que as coisas não dependem dele, as coisas dependem de Hashem. Então com isso ele pode ganhar também no julgamento. Ele está fazendo a mesma coisa que o Shofar, tá fazendo. Com o Shabat conseguindo substituir o Shofar. Só terminando uma coisa muito uma como se fosse um exemplo que eu vi que é muito forte para explicar quanto é perigoso para alguém sempre segurar muito e achar que tudo na vida vai acontecer exatamente como ele pensa de acordo com esse orgulho que ele tá que ele tá tendo isso como a gente falou esse chifre fica preso na árvore vai fazer ele preso quanto é importante te deixar a guiar ele e não ficar achando que tudo precisa ir na vida de acordo com o que ele está pensando eu vi isso esse machado, como se fala em hebraico, se fala que tinha uma pessoa que tudo que ele fazia na vida não dava certo. Não conseguiu casar, não tinha parnassá, tinha somente problemas. Ele resolveu um dia e falou: Eu vou lá dentro da floresta e vou rezar forte para Hashem, e Hashem vai me ouvir e vai me mandar tudo que eu preciso. Então ele foi lá para a floresta, no caminho. Na entrada da floresta ele está vendo um urso que fica lá parece doente, parece que ele não comeu nada. Aí ele vai lá ele fala com o urso, fala o que aconteceu com você. A urso como se fosse responde para ele, eu estou sem comida já faz tempo, eu não sei como fazer. Então eu não sei como fazer. Aí ele fala para ele não se preocupa, eu vou ir lá rezar lá na floresta para Deus eu vou rezar também para você. Tudo bem? Continuando, de repente está vendo lá uma mulher sentando, coitada. Fala, o que está acontecendo? Por que você está aqui? Fala também, eu não tenho marido, não tenho sustento, não sei como fazer. Fala para ele, não se preocupa. Eu vou rezar para Hashem sobre você também. Vai dar tudo certo. Anda mais para frente e chega para uma árvore seca totalmente lhe essa árvore fala que aconteceu cadê a água está secando fala que eu posso fazer a água não chega para mim estou sem água fala não se preocupa eu vou rezar para Deus para você vai dar tudo certo é assim que ele entra na floresta começa a rezar para Deus que traz para ele sustento traz para ele que ele vai poder casar ele está falando também da árvore da mulher Dá do urso, reza para todo mundo. De repente, cai do céu quatro cartas. Uma carta para ele, uma carta para a árvore, uma carta para a mulher, uma carta para o urso. Então ele pega a carta dele, não vai abrir a carta dos outros. Está escrito lá: Deus ouviu sua reza. Vai lá, rápido, e vai, e tudo vai dar certo. Deus vai te guiar, vai dar tudo certo. Fala, uau escrito pessoa ir rápido então ele pegou as cartas foi lá até a árvore fala eu é uma carta para você a árvore lendo a carta escrito lá olha olha eu vi a reza e vou agora te mandar uma salvação A água não está chegando até você por causa que você tem uma caixa cheia de diamante. Que está lá preso perto do trono. E por isso que a água não está chegando até você. Então alguém vai tirar a caixa. Assim que a água vai chegar até você. Então o árvore devolve a carta para ele. Fala, olha o que está escrito lá. Fala, o que está escrito? Precisa tirar a caixa dos diamantes? Não tem nada a ver comigo. Eu rezei já com você. Acabou sobre você. Então acabou. Não posso. Eu preciso ir rápido. Desculpa. E deixou ele. Aí vai para a mulher. Vai para a mulher, dá a carta para ela. A mulher lendo a carta. Olha, ouvi a reza. Estou te mandando uma salvação. Essa pessoa que te deu a carta. Vai casar com ele. Vocês vão ter filhos. Vocês vão ter sustento. Vai dar tudo certo. Essa mulher lendo isso, fala para ele. Olha o que está escrito. Olha. Eu, ah, entendi que você quer me falar mas casa com outra pessoa, deixa, deixa, deixa eu preciso ir rápido. Assim que deixa a mulher assim, lhe vai até o urso. Chega a carta do urso, o urso tá lendo a carta. Se essa pessoa que está te dando a carta, chega até você, sem diamantes e sem mulher, já pode comer ele. Então isso que a gente aprende dessa história é muito forte. Verdade, nossa vida, cada vez Baruch o está mandando dicas, bênçãos, está mandando coisas maravilhosas para a gente, para dar certo. Mas, infelizmente, com esse orgulho, com essa coisa que a gente quer olhar a vida exatamente como a gente acha, isso pode ficar travando tudo. Então, isso que a gente aprende através de, de, dessa humildade, a gente pode resolver. É o Shabbat esse ano. O Shabat que cai em Rosh A gente vai guardar o Shabat no 100%. E exatamente o Shabat vai conseguir fazer. A gente vai usar o Shabat como se fosse um chofar para poder Hashem decretar somente coisas boas sobre nós. Um ano bom e doce. Somente coisas boas. A gente sabe que o Shabat é a raiz de todas as pensões. Shana Tovah